Então, agora com Pedro Mariano, lá no Litoral Norte, porque lá há sempre a preocupação com os portos, né? Além de alagamentos e também dos rios. Ele que vai atualizar para a gente. Pedro, já começa te perguntando, continua chovendo por aí, como é que está a situação nesse momento? Boa noite, Tatiana. Boa noite a você que acompanha o ND Notícias. Olha, voltou a chover forte aqui em Itajaí desde a noite de ontem. Só nas últimas 24 horas, o acumulado foi de quase 90 milímetros. Neste exato momento, a chuva deu uma trégua, mas a gente consegue perceber a presença de nuvens bastante carregadas e cai uma garoa bem fininha, mas ainda tudo dentro da normalidade. Inclusive, o retorno do mau tempo aqui para a nossa região fez o município de Itajaí reativar dois abrigos. Até o momento, 235 pessoas estão nesses locais. A Defesa Civil daqui mantém um alerta para inundações, para deslizamentos e também para deslizamentos de terra. Aqui em Itajaí, os bairros Cordeiros, Murta, Espinheiro e Cidade Nova estão na lista de emergência. O risco é considerado alto pelo órgão de defesa, principalmente pela associação da elevação dos rios em Blumenau e Brusque. Segundo a última atualização, o rio Itajaí Mirim, em Brusque, atingiu o nível de 6 metros e 28 centímetros por volta das 4 horas da tarde. Já em Blumenau, o rio Itajaiaçu, no mesmo horário, marcou 10 metros e 7 centímetros. Inclusive, a forte correnteza no rio Itajaiaçu continua prejudicando as atividades portuárias. O canal de acesso aos portos de Itajaí e Navegantes está fechado desde a quarta-feira da semana passada. 9 navios seguem aguardando autorização. O Aeroporto Internacional de Navegantes funcionou normalmente nesta quinta-feira. O aeroporto registrou algumas movimentações atípicas, atrasos de voo, mas justificou que foi um problema com uma companhia específica. Uma última informação, Tatiana, é que a programação da noite da Festa Nacional do Marreco, a FENARreco, foi suspensa. Por lá, os portões fecharam agora há pouco, por volta das 7 da noite. Essa decisão foi tomada depois de uma reunião do grupo especial que foi montado lá, né, para avaliar a situação do mau tempo aqui na nossa região, e foi decidido assim, que 7 da noite os portões seriam fechados. A organização informou que a festa deve ser retomada aí a partir de amanhã, às 11 da manhã. Volto contigo no estúdio. Ok, muito obrigada. Informação de última hora aqui para a gente, com Pedro Mariano.